Amém, amém. Queridos, nosso tema humildade e sacrifício, centro da tua vontade. So our theme is humility, sacrifice, the center of your will. Eu quero algumas coisas foram enfatizadas nessas três ministrações que nós tivemos sexta e sábado. On the three preachings that we had Friday and Saturday. E eu estava comentando com o pastor Hermes como é interessante como nós começamos a meditar sobre um tema. It's interesting how we started talking, Pastor Hermes, how we start talking to meditate about a theme que vem da Bíblia. That comes from the Bible. Ele se torna de certa forma inesgotável. It doesn't stop. E Deus usa uma pessoa de uma forma e Deus usa outra pessoa de outra forma. And o God mesmo uses, tema, uses one o mesmo one texto way. E com unção e graça do Senhor, não é verdade? And God uses one person one way for the same passage, the same verse. In a different way. E a vantagem que eu acho de nós estarmos reunidos num lugar assim é que nós juntamos assim, vamos recebendo e aquilo vai de certa forma acumulando. So we receive, né? Receiving it starts to grow. E é muito bom, é muito that's importante. Really good. Então nessa manhã sobre esse tema eu queria meditar alguns aspectos. O pastor Hermes enfatizou. So this morning I would like to talk about specifically about this theme. Alguns aspectos, mas nessa manhã eu quero enfatizar aquilo que diz respeito à minha própria pessoa. So I would like to emphasize this morning some things that apply to my person. Sobre as minhas atitudes dentro desse tema. About my own behavior, my own actions in this theme. E eu acredito que talvez eu irei repetir algumas coisas que ele já disse. And I think I might repeat some things that he has already said. Mas eu creio que Deus vai nos abençoar nessa manhã. Amém. E para isso, eu quero ler o texto de Filipenses capítulo 2. So we're going to read começando do versículo Philippians, 3. Verse 2. Chapter 2, starting Filipenses 2, versículo 3. Philippians 2, chapter 2, verse 3-11. Amém? Quem tem Bíblia, diga amém. Amém. Quem não tem Bíblia, compre uma, ou então abra o seu celular e coloque uma Bíblia. Have a Bible, go ahead and buy one. É interessante. Celular, eu sei que todo mundo tem, né? It's interesting, because I know everybody has a cell phone. Mas Bíblia, nem todo mundo. The Bible, not everybody has one. Às vezes tem, mas não. Sometimes they have, but esquece, they don't né? Diz assim a palavra: nada façais por contenda ou por vanglória, mas por humildade. Cada um considere os outros superiores a si mesmo. Instead of being motivated by selfish ambition or vanity, each of you should in humility, be moved to treat one another as more important than yourself. Não atente cada um para o que é propriamente seu, mas cada qual também para o que é dos outros. Each of you should be concerned not only by your own interests, but about the interests of others as well. De sorte que haja em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus. You should have the same attitude toward one another that Christ Jesus had. Que sendo em forma de Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus. For though he existed in the form of God, did not regard equality with God as something to be grasped. Mas esvaziou-se a si mesmo, tomando a forma de servo, fazendo-se semelhante aos homens. But emptied himself by taking on the form of a slave, by looking like other men and by sharing human nature. Vou repetir aqui, versículo 7. I'm going to repeat verse 7. Mas esvaziou-se a si mesmo, tomando a forma de servo, fazendo-se semelhante aos homens. But emptied himself by taking on the form of a slave, by looking like other men. E achado na forma de homem, humilhou-se a si mesmo, sendo obediente até a morte e morte de cruz. And by sharing human nature, he humbled himself by becoming obedient to the point of death, even death on a cross. Por isso, por esta razão, também Deus o exaltou soberanamente e lhe deu um nome que é sobre todo nome.
As a result, God exalted him and gave him the name that is above every name. Para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho dos que estão nos céus e na terra e so, debaixo da terra. So that at the name of Jesus every knee will bow in heaven, on earth and under the earth. E toda a língua, fala comigo assim, toda a língua. And say with me, every tongue. Diz assim, de novo, toda a língua, and every incluindo tongue, a minha. Including mine. Não é a sua, diga, incluindo a minha. Every tongue, including mine, not yours. Confesse, né, que Jesus Cristo é o Senhor para a glória de Deus Pai. And every tongue will confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. Amém. Glória a Deus. Glory to God. Queridos, eu gosto muito desse texto. Esse texto chama muito a minha atenção. I really like this passage. It gets my attention a lot. Paulo começa a falar para os irmãos daquela igreja. Paul starts talking to the brothers and sisters of that church. E ele fala de um assunto. And he's talking about a subject here. E o assunto que ele está falando. And what he's talking about here. Está no versículo, aqui entre o versículo 1 e o versículo 3. It's no versículo 4, aliás. It's in verse, between verse 1 and verse 4. 4, do capítulo 2 de Filipenses. Of Philippians 2. Que é a maneira de se comportar. It's the way for you to act. É a maneira de tratar um ao outro. The way for you to treat each other. É a maneira de ser como cristão. The way for you to be a Christian. É, ou seja, é um estilo de vida. It's a lifestyle. Ele não está falando de uma coisa para você fazer. He's not telling you one specific thing. Ele não está dizendo, quando você for ao acampamento, faça isso. It's not saying, no, when you go to the retreat, then you do this. Mas depois do acampamento, você está livre para fazer do jeito que você quiser. But after the retreat, you can do whatever you want. Ele não está dizendo, na igreja, se comporte dessa forma. It's not telling you, in church, act a certain way. Ele não está dizendo, no trabalho, se comporte desta forma. Or at work, for you to act this way. Mas ele está dizendo que nada daquilo que nós formos fazer deve ser motivado por contenda ou por orgulho. But he's saying that everything, nothing that we do should be motivated by selfish ambition or vanity. Em outras palavras, tudo que nós formos fazer, so he's saying that everything that we do, como nós vamos ser, how we are, como nós vamos agir, how we're going to em relação act, às outras pessoas, how we're going to act in relationship to other people, precisa estar dentro deste objetivo. Has to be within this objective. Ele está dizendo que a maneira como nós devemos tratar as outras pessoas the way we should treat other people é com humildade, is with humility, com mansidão, meekness. Meekness, yes. Nós precisamos tratar, não podemos fazer as coisas, nós temos que ter, de fato, uma humildade ao ponto de considerar os outros. We need to have a humbleness in order to consider others superiores a nós. Superior to us. E na realidade, agora ele traz algo muito interessante. And in reality, he brings something very interesting here. Aí ele faz uma comparação. And here he compares. E ele não usa qualquer comparação para isso. And he doesn't just use any comparison here. Ele usa a figura maior que nós temos, que é a figura do nosso mestre. He uses the greatest figure of our master. Ele é o nosso modelo. He is our model. Ele é o padrão do cristão. He is the standard of a Christian. O cristão é chamado de cristão. A Christian is called a Christian. Por causa do nome Cristo. Because the name Christ. O nome Cristo. The name Christ. Se tornou o nosso nome. Became our name. E não o nosso nome se tornou o nome de Cristo. And not our name became the name of Christ. Ou seja, a Bíblia diz lá em Atos 8 que foram os discípulos pela primeira vez chamado cristãos. In the book of Acts, it says the disciples were called Christians for the first time. Por quê? Why? Porque eles foram comparados com Jesus Cristo. Because they were compared with Jesus Christ. As coisas que eles estavam fazendo, the things that they were doing, a maneira como eles estavam vivendo, the way they were living, e o que estava acontecendo como resultado disto, and what was happening as a result of that, era de fato
comparável 100% com Jesus Cristo. Was 100% comparable to Jesus Christ. Então por isso aqui ele pega o exemplo de Jesus. So that's why here he uses Jesus as the example. E Jesus de fato precisa ser o nosso exemplo hoje, Jesus, aqui e agora. And Jesus still should be our example today, here and now. Nesse acampamento, in this retreat, nesse tema, in this theme, algo precisa mudar na nossa vida. Something needs to change in our life. O que precisa mudar na nossa vida? What needs to change in our life? É que nós precisamos fazer deste tema o nosso estilo de vida. Is that we need to make this theme our lifestyle. Jesus era Deus. Jesus was God. Continua sendo Deus. He's still God. Diz a Bíblia, será eternamente. And will forever be God. E ele, mas aconteceu algo interessante aqui num ponto da história. But something interesting happened here in this passage. O pastor ministrou que o Cordeiro foi conhecido ainda antes da fundação do mundo. The pastor had mentioned how the Lamb was known even before agora the foundation of the world. Agora nesse ponto da história, and in this point of the story, esse Deus, this God, ele se esvaziou. He emptied himself. Ele tendo a forma de Deus, having the form of God, ele se esvaziou. He emptied himself. E o que caracteriza que ele se esvaziou? And what is the characteristic that he emptied himself? Ele desceu da sua glória. He descended from his glory. E assumiu a forma de homem. And he took the form of man. Humana. Human. Ele se tornou como um de nós. He became one of us. E isso por si só já é um ato de humildade tremenda. And this alone is an act of humility. Só o fato, ele não precisava, mas só o fato de descer aqui. He didn't have to do that, but just the fact that he came down. Para viver aqui. To live here. Para comer a comida daqui. To eat our food. Para receber todos os, vamos dizer assim, os micróbios, as bactérias dessa terra. To receive all the germs of this earth. Ele já se humilhou demasiadamente. He already humbled himself tremendously. Ele não escolheu o nosso tempo. He didn't choose our time. Porque o nosso tempo é bom. Because our time is pretty good. Não existia câmeras. We didn't have cameras. Não existia celulares. We didn't have cell phones. Não existia internet. We didn't have internet. Não existia tênis confortável para os seus pés. We didn't have comfortable tennis shoes. Não havia carros maravilhosos como os carros que nós temos. We didn't have wonderful cars like that we have now. Jesus escolheu andar a pé. Jesus chose to walk barefoot. Barefoot. Jesus escolheu o calor sem ar condicionado. Jesus chose the heat without air conditioner. Jesus escolheu, irmãos, tomar banho no rio. He chose to take a bath in a river. E nós? And us? E nós que estamos nesse acampamento maravilhoso? And for us that we're here in this wonderful camp. Alguns com quarto privativo. Some with their own private rooms. Banheiro no quarto. Bathrooms in the rooms. Você já parou para pensar que Jesus não tinha um banheiro que nem o nosso, irmãos? Have you ever thought that Jesus did not have a bathroom like we do? Jesus não tinha o privilégio. He did not have the privilege de tomar banho. Of taking a shower. Na banheira. In a bathtub. Na água aquecida. Hot water. Jesus não teve esse privilégio que nós temos. Jesus did not have this privilege. Imagina, irmão, será que Jesus não sabia disso quando ele veio? Do you think that Jesus did not know this chegou when aqui, he came? Oh. That he arrived here and it was like, oops. Acho que escolhi lugar errado, tempo errado, I think I got the wrong time, the wrong era. Por que eu não fui na época do pastor Ilan Marx? Why didn't I go around Ilan Marx's time? Mas se ele tivesse vindo na nossa época, but if he had come during our time, nós seríamos os fariseus. We would be the Pharisees. Nós seríamos a geração que gritaria crucifica. We would be the generation to call cry out crucify him. Liberta Barrabás para nós e crucifica esse louco aí, ó. And crucify this crazy person. Já pensou nisso? Have you thought of this? Já pensou nisso? Have you thought of this? Você já pensou que se você tivesse vivido na época de Jesus? Have you thought that if you had lived around Jesus' time? De que lado você estaria? What side would you be? Você estaria com a multidão? Would you be with the crowd? Ah, não, eu seria um dos 12 apóstolos. I would say no. I would be one of the 12 disciples. É? Aí, aqui, já pregou na frente para mim. Obrigado. Yeah, she already você seria o que trai? Would you be the one that betrayed him? O que se esconde? The one that hid himself? Ou o que nega? Or the one that denied? Qual você escolhe ser? Which one do you choose to be? Não é fácil, não. It's not easy. Nós somos privilegiados.
Mas como se não bastasse essa humilhação, ele chegou aqui, ele sofreu tudo isso. He came here and suffered through all of this. Você já viu a descrição de Jesus em Isaías 53? Have you seen the description of Isaiah? Quem lembra de uma coisa lá? Jesus in Isaiah. Ele levou sobre si as nossas dores. He took over himself our pain. Vamos abrir a Bíblia lá, vamos. Olha só. Let's open our Bible. Porque assim de memória às vezes a gente perde o mais importante, não é verdade? Let's read, because in memory sometimes we miss. Olha só, Isaías 53. Isaiah 53. Amém, irmãos? Olha só. Ele, o profeta, fala na visão profética de Jesus. The prophet says in his prophetic vision of Jesus. No primeiro versículo. In the first verse. Quem deu crédito à nossa pregação e a quem se manifestou o braço do Senhor? Who would have believed what we just heard? When was the Lord's power revealed to him? Agora aqui começa a descrição. Porque foi subindo como renovo perante ele, e como raiz de uma terra seca. Como que é a raiz de uma terra seca? He sprouted like a twig before God, like a root out of parched soil. É seca. So what happens to weed growing? É bonita a raiz de uma terra seca? In dry land. É torta, é pequena, é... Né? Aquela so coisa a plant growing in dry land is going to be deformed. Aí ele diz, não tinha beleza nem formosura. He had no stately form or majesty. E olhando nós para ele, não havia boa aparência nele para que o desejássemos. There's no no majesty that might catch your attention, no special appearance that we should want to follow him. Quando você vai na rua, assim que você vê uma pessoa bonita, né? When formosa, you go on the streets and you see someone that's very beautiful or handsome. Parece que tem, eu já vi assim, quando uma pessoa bem bonita entra numa sala assim, parece que todos os olhares se voltam para essa pessoa. No, I noticed like when someone really beautiful enters a room, it seems like everybody looks at that person. Parece que tem uma coisa que puxa. It is as something is pulling us to look at that person. Ou vocês não acontece com vocês. Or that doesn't happen to you. Acontece, né? Jesus era aquela pessoa. Jesus was that person. Oh, vamos parar de falsidade. Let's stop here. Let's stop here. Jesus era aquela pessoa que as pessoas olhavam para ele e não tinha atração nenhuma. Jesus was that person that people would look at him. Não havia nada para que desejássemos. Versículo 3. So in verse 3. Era desprezado e o mais rejeitado entre os homens. He was despised and rejected by people. Homem de dores. One who experienced pain. Jesus trabalhava pesado. Remember that Jesus worked really hard. Jesus era carpinteiro. He was a carpenter. Você já parou para pensar, hoje quando você pensa num carpinteiro, today, when you think about a carpenter, você pensa numa pessoa trabalhando, construindo casas aqui com frames, com serras automáticas. You think a carpenter building houses here with electric equipment, with frames, de pregar assim, automáticas. With automatic nail guns. Não, tem umas bem, não é leve. Ainda é um trabalho pesado. And even today with those advantages, still hard work. Ou seja, mas você já pensou num carpinteiro há 2000 anos atrás? But can you think of a carpenter 2000 years ago? Não existia essas máquinas de fazer essas tábuas maravilhosas. We didn't have those machines to make those wonderful tables. A gente que tem a mão assim lisinha, pega um pouquinho, já furou a mão. We go ahead and you grab the wood and we get splints on it. Mas Jesus era um homem de mãos grossas. Jesus had a thick hand. Jesus era um homem que trabalhava pesado, irmãos. He was a man that worked really hard. Era desprezado, rejeitado, homem de dores, experimentado nos trabalhos. He was despised, rejected, experienced pain. Quem acha que Jesus não trabalhava, irmãos? Whoever thinks that Jesus did not work, you're wrong. Aí ele diz, e como um de quem os homens escondiam o rosto. Someone that people would hid their faces from him. Era desprezado e não fizemos dele caso algum. He was despised and we consider him insignificant. Olha, esse é ele, versículo 5. Ele foi ferido por causa das nossas transgressões e moído por causa das nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, pelas suas pisaduras fomos
sarados. He was wounded because of our rebellious deeds, crushed because of our sins, and endured punishment that made us well. Because of his wounds, we have healed. Versículo 7. Ele foi oprimido Verse 7. E afligido, mas aqui é que está a chave da coisa. Ele foi oprimido e afligido. He was treated harshly and afflicted. Vamos falar juntos. So let's say this part here. Abriu a sua boca. Vamos falar juntos. So relax. Mas não abriu a sua boca. But he did not even open his mouth. Agora a gente pode voltar lá para Filipenses. Olha só. So we can go back to Philippians. Paulo diz: "Não faça as coisas debaixo de briga, debaixo de disputa." So don't do things with arguments, with fights. Não faça as coisas por vanglória, por orgulho. Do not do things for your own glory. Mas eu quero que vocês façam as coisas com humildade. But I want you to do things with humility. Eu quero que vocês façam as coisas igual o Filho de Deus fez. I like you to do the things the same way that the Son of ele God did. Ele sendo Deus, ele não teve por usurpação ser igual a Deus. Because even though he was God, he did not He had the humility of not being like ele him. Se esvaziou. He emptied himself. Ele assumiu a forma de homem. And he took the form of man. Agora vem a outra parte, achado na forma de homem. And it comes the other part where it says being found in the form of man. O que aconteceu com ele? What happened to him? Aqui em Filipenses. In Philippians, what does it say? Versículo 8. On verse 8. Aí já como se não bastasse toda a humilhação. It says if the humiliation was not enough. Que acontece? Ele humilhou-se a si mesmo. He humbled himself. O que significa humilhar-se a si mesmo, irmãos? What does it mean to humble ele yourself? Ele já se havia humilhado para descer aqui. So remember, he already humiliated himself to coming down here. Ele negou-se a si mesmo. He denied himself. Ele foi ao extremo da humildade. He went to the extreme of the humility. Entende isso? Do you understand this? Ele negou-se a si mesmo, so humilhou-se a si mesmo, humbled himself, e foi obediente até a morte de cruz, irmãos. And he became obedient to the point of death on a cross. Então eu quero que você coloque Jesus agora no mais alto ponto da humildade humana. So I would like you to place Jesus right now on the top of the human humility or humbleness, yeah. Que significa o quê? Ele é o nosso modelo. So that means what? That he is our model. E a Bíblia está mandando nós termos as mesmas atitudes de Cristo Jesus. And the Bible is saying for us to have the same attitude of Jesus. Eu vou pular alguns textos que fala que Jesus se humilhou. I'm going to go through. Vou pular. I'm going to skip some passages that mentions how Jesus humiliating humbled himself. Porque eu quero que você, eu quero aproveitar bem o tempo. Because I really want to take advantage of the time. Então eu quero que você entenda algo muito importante. But I want you to understand something very important. Que qual era a meta de Jesus? What was Jesus' goal? Quando Jesus se humilhou. When he humbled himself. Vocês podem responder. Qual era a meta? Qual era o alvo de Jesus? What was his goal? His target? Nos ensinar. To teach us. Que mais? Obedecer. O pastor Hermes falou isso em uma das suas mensagens. Vamos ver pastor Hermes lembra. Said this in one of the messages. Quando ele falou do exemplo do pianista. To set an example. Agradar ao mestre. To please the master. A meta de Jesus. Jesus' goal. Era agradar ao Pai. Was to please his era father. Agradar a Deus. To please God. Irmãos, eu quero que você entenda isso. I want you to understand this. Eu quero this. Que você escreva isso nas tábuas do seu coração. I want you to write down that down in your heart. Na sua mente. In your mind. Eu quero que você escreva isso na sua Bíblia. I want you to write that in your Bible. No seu celular. In your cell phone. No seu Facebook. In your Facebook. No seu Instagram. In your Instagram. No seu WhatsApp. No seu WhatsApp. A minha meta. My goal. É agradar. Is to please. A Deus. God. Porque essa era a meta de Jesus. Because that was Jesus' goal. Se você se humilhar para agradar. If you humble yourself irmão, to please the brother. Você não vai. Você está fazendo isso por orgulho. You're doing that for your own pride. Entende? Eu me humilho para fazer bonito para a igreja. I go ahead and humble myself to make it pretty sabe for the church. Sabe o que é isso?
Do you know what that is? Arrogância, soberba, disfarçada. That is to be arrogant, to be proudful. Eu finjo de humilde, eu fico humilde para agradar minha esposa e meus filhos, que eu sou humilde. I pretend to be humble to please my wife and my children, to show them that I'm humble. Agora eu quero que você entenda o porquê. But now I want you to understand why. Que o caminho de agradar a Deus, the path to please God, tem necessariamente que passar pela humilhação. Has to go specifically has to go through humility. Em outras palavras, não tem como agradar a Deus sem se humilhar. There is no verdadeiramente. Way, there is no way to please God without truly humble yourself, humbling yourself. E isso foi o que Jesus fez. And that is what God did. Veja bem, Jesus did. Se você quer estar na vontade de Deus, if you want to be in God's will, nós precisamos passar pela humilhação, we need to go through humility, para nos tornarmos humildes, to become humble. Parece uma redundância, mas não é. It seems to be a little redundant, but it isn't. O que significa a humilhação? So what does it mean, this humiliation? Olha como Jesus foi humilhado. Look how Jesus was humiliated. Jesus primeiro se humilhou. Jesus first humbled himself. E tomou uma atitude. And took action. E veio aqui. He came here. Mas chegando aqui, but when he arrived here, ele foi humilhado. When he arrived here, he was humiliated. Desprezado. He was rejected. Cuspiram no rosto they de Jesus. They spat on his face. Quiseram matar Jesus antes da hora. They tried to kill him before. Traíram Jesus. The time. Betrayed Jesus. Chamaram Jesus de uma pessoa blasfema. They called him someone that was committing blasphemy. Porque ele disse que ele era o filho de Deus. Because he was saying he was the son of God. Apesar de ter feito tantos milagres. Although he made so many miracles. De ter feito bem. Have done so much good. Apesar de ter cuidado para a salvação das pessoas. Although he took care of salvation of people. E se oferecer para ser o sacrifício. And offered himself to be the sacrifice. Ele foi humilhado, irmãos. He humbled himself. Jesus podia ter ido para a cruz sem precisar passar pela humilhação. He could have gone straight to the cross without going through all the humiliation. Para poder pagar o preço pelos nossos pecados. To pay for the wages of our sins. Sem apanhar. Without being hit. Sem ser cuspido no rosto. Sem ter recebido aquela coroa de espinhos que furou a sua cabeça, without that crown that cut his face, sem ter sido preso, without being arrested, sem ter sido julgado, without por being judged, um grupo de pessoas que não tinham de fato moral para julgar Jesus, by a group of people that had no moral to judge him. Isso é ou não é humilhação? Isn't that humiliation? Ele passou por isso. He went through this. Para quê? For what? Irmãos, você já parou para pensar no sacrifício? Have you ever thought about sacrifice? Existe uma coisa na Bíblia que é muito interessante. There is something in the Bible that's very interesting. Quando Deus mandou que o povo preparasse e oferecesse sacrifícios, when God asked the people to prepare and sacrifices, qual era o padrão do sacrifício? What was the standard que of the sacrifice? O que Deus sacrifice? Exigia no sacrifício? What did he ask? Falem, por favor. Go ahead and tell me. Puro perfeição. O que era? Purity, um cordeiro, perfection, a lamb, de um ano, of 1 year old, sem mancha, without sem any stains, defeito, não é na verdade? No errors. Não é isso? Isso custava as pessoas alguma coisa, não custava? And that would cost people something. Era o melhor. It was the best. Existia uma oferta na Bíblia chamada de oferta de primícias. There is an offering in the Bible that's called first fruits. First fruits offering. O que era estas primícias? Já em inglês já fala os primeiros frutos. So in English the translation already says they were the first fruits. Primeiros frutos. The first fruits. Os primeiros frutos de uma colheita sempre são os melhores. The first fruits of a harvest. Of a harvest. São sempre os melhores. They're always the best ones. Você já se colocou no lugar daquela gente? Have you ever placed yourself na hora de entregar a oferta? Where they were when they're giving the offering. Pensa um pouco agora. Think about this now. Pensa um pouco. Você vive de plantar. Your livelihood is harvesting. E aí você planta, você colhe. You go ahead and you plant and you mas harvest. Cada vez que você colhe, and every time you did that,
Você tem que separar as primícias. You go ahead and have to separate the first fruits. Aí, o primeiro ano, você tem uma colheita maravilhosa. The first year you have a wonderful harvest. Glória a Deus, aleluia. Glory to God. Aí chega a hora de separar a oferta das primícias. And you come to separate the offering of the first fruits. Aí você olha assim, nossa, mas isso aqui. And you look like that, and look and you think, oh my gosh, but mas this. Isso é muito. But this is a lot. Eu podia ganhar tanto dinheiro com isso aqui. You could make so much money with this. Agora eu tenho que entregar. Você entrega, né? Obediente, igual os crentes da nova geração. Being obedient, you go ahead and yeah, okay, I'll go ahead and give. Aí na próxima colheita, de novo. But in the next harvesting again. E vai que você não vai muito com a cara do sacerdote. And you know what? Maybe you don't like the priest. Aí você diz, aquele é um come e dorme. So you call the high priest that he's just lazy. Não trabalha. He doesn't work. Não faz nada. He doesn't do anything. Vai lá para frente, fica gritando com a gente. He goes to the front and keeps yelling at us. E eu ainda tenho que dar oferta para alimentar esse preguiçoso. And I still have to give this offering to feed him. Isso tá errado. That is wrong. Muita gente tinha essa atitude, irmãos. A lot of people had that attitude. E entregava o pior ao invés de entregar o melhor. And instead of giving the first fruits, they would give whatever's worse. Mas isso é sacrifício. But that is sacrifice. Mas Deus só aceita sacrifício puro, limpo. God only accepts sacrifice that's pure, that's clean. E a humilhação é a maneira de purificar o sacrifício. And the humiliation is a way to purify the sacrifice. Ou seja, se você fosse entregar uma oferta que não estivesse dentro do padrão de Deus, Deus não aceitava e não aceita ainda. So if you were to offer a sacrifice that was not according to his standards, he would not accept and he still doesn't accept. Lá no livro de Malaquias, Deus fala isso através do Malachi, profeta. He says that through the prophet. Diz, vocês dizem que me honram. You tell me that you honor me. Mas quando vocês me oferecer o sacrifício, but when you come offer the sacrifice, quem pediu isso da sua mão? Who asked you from your hand? Que você trouxesse o cordeiro cego, o que está com a pata quebrada? That would bring the blind lamb that has the broken feet. O manchado? Like, the one that is stained. Quem requereu isso das vossas mãos? Who asked you? Who want this from you? Ele diz, apresenta isso para o teu governador e vê se ele terá agrado de ti. Go to your governor and offer him to see if então, he is pleased with you. A questão que eu quero nessa manhã. So the question here that I want to talk nós temos this morning, que entender algo muito importante. Is that we need to nesse understand tema. Something very important. A vontade de Deus. God's will. Ela precisa ser suprema. Has to be supreme. Ela precisa governar a nossa vida. Has to govern our life. Ela precisa ser a meta da nossa vida. Has to be our goal. Mas o que acontece? But what happens? Para que nós façamos a vontade de Deus, for us to do God's will, nós precisamos entender essa questão de humildade e sacrifício. We need to understand this question of humbleness and sacrifice. Porque o sacrifício supostamente é aquilo que vai agradar a Deus, não é verdade? Because the sacrifice is what it probably is going to please God, right? A Bíblia diz que Deus aceitou a oferta de Abel, mas não aceitou a oferta de Caim, o sacrifício de um ou do outro. Yeah, the Bible says that God accepted Abel's sacrifice, but not Cain. E aí o que acontece? Então, o que nós estamos fazendo para agradar a Deus? So what are we doing to please God? Se nós cantamos, if we sing, se nós ofertamos, if we give offerings, se nós queremos servir a Deus, if we want to serve God, se nós achamos que estamos agradando a Deus, if we think that we are pleasing God, com um sacrifício. With a sacrifice, que não é sacrifício, that is not really a sacrifice, que não agrada a Deus, that will not please God, fora do padrão de Deus, out of his standard, sujo, dirty. Quando nós estamos chateados com uma outra pessoa, when we upset with someone, quando nós brigamos com outra pessoa, when you argue with someone, quando nós não aceitamos e não consideramos o outro superiores a nós mesmos, when we do not accept the other ones and don't think of them as superior to us, Deus não recebe o nosso sacrifício. God will not receive our sacrifice. Jesus ofereceu o mais alto sacrifício. Jesus offered the highest sacrifice. Estabeleceu o padrão, established a standard, e virou, ele é o nosso exemplo.
And he is our example. Mas é muito importante que quando nós pensamos assim, eu sou humilde. But it's very important for when we think that we are humble. Eu nem vou perguntar porque eu sei que todos nós levantaríamos a mão nessa I'm not manhã. Going to even to ask you because I know everybody raised the hand. Talvez uns levantariam as duas mãos. Some people even raise both hands. Tão humilde e sincero. Well, how humble and sincere they are. Mas o que ocorre? But what happens? Como nós podemos saber se realmente somos humildes? How can we really know if you are humble? Você sabe? Can you? Quem sabe só levanta o dedo assim. Do you know how? How can you say that? Não, levanta o dedo, não precisa para falar, é só levantar o dedo. Negar a si mesmo. Deny yourself. Quando você está realmente quebrantado. Quando você sabe que foi aprovado na universidade? When, how do you know when you have been approved to join university? Quando você passa pelo teste. When you go through their test. Todos nós temos necessariamente que passar pelo teste. We all, every one of us, have to go through his test. Deus submete a gente. That God gives us. Entende isso, irmãos? Do you understand that? Você pode então ter uma ideia do que seria o teste? So can you imagine what the test would be? Hã? Sim ou não? Não ouvi, pode falar alto. É diferente para cada um. É. Olha só. A Bíblia diz em Lucas 4. The Bible says in Luke 4. Eu vou só citar, você já conhece o texto. I'm just going to mention you most of you know the passage. Jesus foi batizado. That Jesus was baptized. Diz que os céus se abriram e o Espírito de Deus veio sobre Jesus. It says the sky opened and his Holy Spirit came over Jesus. E ouviu-se uma voz dos céus que dizia. You heard this voice in heaven that said. A voz dizia o quê? Este é meu filho amado. This is my dear son. Tenho prazer. Olha que maravilha. I have pleasure. Jesus estava pronto, não estava? So Jesus was ready, right? Jesus foi levado então pelo Espírito de Deus para o deserto para ser tentado pelo diabo. But then Jesus was taken to the desert by the Holy Spirit to be tempted by the devil. Eu diria que ser tentado pelo diabo é fichinha, irmãos. I would say that to be tempted by the devil alone is very easy. Que nós temos já uma receita. And we already have a recipe. Resistir o diabo e ele fugirá de vós, não é isso que a Bíblia diz? We even have the steps already. Resist the devil and he will run away from you. Você já pensou ser tentado pelo irmão? But can you imagine to be tempted by the brother? I can. Para mim, esse é o maior teste. To me, that is the greatest esse test. Esse é o teste. That is the greatest test. Porque já pensou o irmão chega na tua cara e fala e ou por trás você fica aqui, não sai não, nem vira. So can you imagine your brother coming behind you? Deixa eu. E você sabe. And you know. E você sabe. And you você know. Sente. You can feel it. Pelas costas. Stabbing on the back. Ou então ele chega. Or he comes to you. Cada vez que ele te vê. Every time that he sees you. Ele toca na sua ferida. He touches your wound. Ele sabe que você não gosta de tal coisa. He knows that you don't like certain thing. Ou então ele nunca te perdoa. Or he, maybe he never forgive you. Você, tô lembrado, viu, cara? And says, you know, I remember that. Tomou minha namorada, viu? Took my girlfriend. Essa aí que é a esposa dele era para ser minha esposa. This one that's with her was supposed tomou. To be mine. But he took. Ele esquece que a ex-namorada escolheu ficar com ele. Yeah, he forgets that the ex-girlfriend chose to be with the other person. Você, cara. But he blames you. Não sento na mesa com você. I will not sit on the table with you. Não te perdoo. I will never forgive you. Você vai pro inferno. You're going to go to hell. Esse, irmãos, é o teste. That is the real test. Lembra da história de Jó? Remember Job's story? A história de Jó é muito interessante. It's very interesting, his story. O que que aconteceu com Jó? What happened to Job? Ele sofreu. He suffered. Sofreu. Sofreu, sofreu, sofreu. He suffered three times. He suffered, suffered, suffered. Suffered, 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 suffered. Aí chegou os amigos dele. And his friends came gente to him. Gente boa, tudo gente boa, os amigos de Jó. Really good friends. Really nice people. Primeiro eles chegaram,
espirituais. All a bunch of spiritual people. Sentaram do lado dele. They sat next to him. Não falaram nada. They said nothing. Choraram just com ele. Just there crying with him. Ficaram lá. Aí depois, né? Passou aquela fase. And when that phase passed. Aí eles começaram a falar. Then they started talking. Será que não aconteceu alguma coisa, Jonas, que você pisou na bola com Deus, você errou? So maybe you did something, you messed up with God, you made a mistake. Fala aqui para mim, fala aqui para mim. Go ahead, you can tell me, you can tell me. Será que tu não traiu tua mulher, cara? Did you betray your wife? É, aqueles amigos assim, né? Those really maravilhosos. Special friends. Que eu não desejo para ninguém. That I will not wish on anybody. Eles falaram, falaram, they falaram, spoke, falaram, spoke, falaram. Jó já estava por aqui. Job was already. Aí o que que Jó fala? Jó fala contra eles? No patience. But what did Job do? Did he speak against them? O que que Jó faz? What quem did Job sabe do? O que que Jó fala? Who knows what Job did? Vamos ver quem leu o livro de Jó. See who read Job's. Como dizia meu pai, menos o pastor Hermes. As my dad would say, everybody minus the pastor Hermes. In answer. Quem quer falar sem ler lá? What's to say here? Não ouvi. O que que Jó fala? Qual é a reação de Jó? What did Job do to his friends? Jó exalta o nome de Deus. Job exalts the name of God. Quando Jó, ele simplesmente ele diz: Deus, tu és quem tu és, tu fazes o que tu quiseres. Job said, God, you are who you are, you do whatever you want. Ele tem uma atitude incrível. He has an incredible attitude. Aí Deus, quando ele termina de falar, Deus vai e fala assim, os amigos de Jó. When he is done talking, God says this to Job's friends. Diz assim, olha, eu estou extremamente irado e aborrecido com vocês. I'm extremely irate. Porque vocês não falaram como meu servo Jó falou. Because you guys did not say what the way they did not talk the way that Job talked. Agora vocês terão que fazer algo. And now you're going to have to do something. O que é? Vai lá no meu servo Jó. Go there to Job's. E o meu servo Job's, Jó. And there, my vai servant. Fazer o quê? Orar por vocês. So my servant can pray for you. Oh, Jó não já tinha perdido tudo? Job had already lost everything. Filho, casa. Children, house. Muita gente queria ter perdido a esposa, mas não queria ter perdido os filhos. Many people would rather lose their wife, but not the children. Mas ele perdeu os filhos, irmãos. But he lost his children. Ele perdeu os filhos. He lost all his children. Tem gente que se suicida por muito menos. There are people that kill themselves for much less. Aí tem essa questão, aí Deus diz, vai lá e o meu servo Jó orará por vocês. And God tells his friends, go there and my servant Job will pray for you. Se uma pessoa dessa chegasse para você, if someone like this would come to you, é aquela pessoa que sempre fala de você, está aqui por trás, tal. The person that always there, no, stabbing you in the back. Olha, eu vim aqui, eu queria que você orasse por mim. And they come to you and say, you know what, I need you to pray for me. Como é que seria a oração? How would be the prayer? Sai fora, rapaz, está ficando louco. Are you crazy? Vai para tua turma. Go to your people. Vai lá que o pastor Hermes ora por você, eu não quero saber de você. Go there, the pastor will pray for you. I don't want to talk to you. Irmãos, para mim, to me, esse foi o verdadeiro teste de Job. That was the true test of Job. De humildade. Of humbleness. Ele passou pela humilhação. He went through so much humiliation. Ainda que ele era temente a Deus. Although he was fearful of God. Passou pela humilhação. He went through so much agora humiliation. Veio a prova final. And now came the final test. Não termina até que você passe pela prova final. It will not end until we go through the final test. Aí ele chega, so e he ele comes, ora pelos amigos. And he prays for his friends. E o que que acontece com Jó? And what happens to Job? Ele diz, e Deus virou o cativeiro de Jó, mudou o cativeiro de Jó. So he says that God changed his Job that was captive. Sofrimento. His prison, his suffering. Enquanto ele quando ele orava pelos seus amigos. While he was praying for his friends. Irmãos, para mim esse é um teste de to me, that is a test. Que a pessoa passou ou não passou no teste para ser o candidato a ser humilde. To be that's to me that's a test to determine if you pass or not the test to be quando humble.
que Deus mudou o cativeiro de Jó. So when did God changed his suffering? Orou pelos seus amigos. When he prayed for his friends. Irmãos, é uma coisa forte isso, porque it is something that's very powerful. Isso, nós podemos dizer praticamente que é um protótipo. We can say that it's a prototype de Jesus Cristo. Of Jesus Christ. Jesus Cristo, depois de sofrer toda a humilhação, Jesus Christ, after going through so much suffering, humanos, que Jesus faz? From human beings, vai lá na cruz e morre por eles. What he does, he goes to the cross and dies for everyone. E ele ora e diz assim, and he's praying and says, perdoa, porque eles não sabem o que fazem. So God forgive them because they know what not to do. Qual era o objetivo de Jesus? What was God's objective? Agradar a Deus. Please, Jesus God. Falou assim, quando ele estava no encontro com a mulher samaritana. Jesus said this when he encountered the Samaritan woman. Ele estava lá e os discípulos tinham ido buscar comida. The disciples had gone search for food and he was there by himself. E depois quando eles voltaram, and when they came back, Jesus não quis mais comer. Jesus did not want to eat anymore. Aí você não vai comer, Senhor. And they said, Master, you're not going to eat? Ele disse, não. He said, uma no. Comida eu tenho para comer. One food I have to eles eat. Eles pensaram que Jesus arrumou algum outro tipo de comida lá, alguma outra comida. They thought that maybe Jesus found another food there. Ele diz, a minha comida. He says, no, my food qual é? Is. E. Is to do God's will. E. And. Realizar a sua obra. And to realize his work. A minha work. Comida é. Fazer a vontade do meu so Pai. So my food is to do God's will e realizar a sua obra. And to finish his work. Agora vamos nos colocar no lugar. So de let's Jesus. Go ahead and place ourselves in Jesus' place. E vamos pensar. Let's será think que nós de fato estamos are we really, fazendo isto? Are we in fact really doing this? Porque a Bíblia diz que Ele nos deixou o exemplo para que nós fizéssemos o mesmo. Because the Bible says that He left us an example for us to do the same thing. Para que nós seguíssemos as suas pisaduras. For us to follow His steps. Irmãos, uma coisa que é importante. One thing that is important. Quando nós vamos a qual é o nosso sacrifício hoje? What is our sacrifice nowadays? É matar um cordeiro? It is to sacrifice a lamb. Oferecer isso? Não. To offer that? Qual é o nosso sacrifício? What is our sacrifice? Hoje? A Bíblia fala em Hebreus. The Bible says in Hebrews. Sacrifício de louvor. A sacrifice que é? Pray, é o worship. Fruto dos lábios. The fruits of your lips. Que confessam o nome de Jesus. The name of Jesus. Então é muito importante nós entendermos. So it is que, very important for us to understand. Apesar de nós não termos que fazer um altar, that although we do not have to make an altar, matar um cordeiro, to kill a lamb, nós ainda oferecemos sacrifícios. We still offer sacrifices. Não da forma como era antes. Not the way it was done before. E nem para a remissão dos nossos pecados. And not for the remission of our sins. Mas os sacrifícios que nós oferecemos a Deus, but the sacrifice that we offer God, é para agradar a Deus. Is to please God. O que a Bíblia diz? Sem fé é impossível agradar a Deus. The Bible says without faith it's impossible to então existe uma meta e deve existir a meta que é agradar a Deus. Eu e você temos que agradar a Deus. So there is a goal that we have to achieve that goal. It is to please God, you and I. Então, mas quando nós vamos ao sacrifício, but when we go to the sacrifice, que não temos humildade, and we are not humble, que não temos o coração tratado, we don't have a clean heart, que não estamos seguindo o propósito de Deus, and we're not following God's will, God's purpose. É muito importante que nós entendamos, não há sacrifício. We need to understand that then there is no sacrifice. Não há como agradar a Deus. There is no way to please God. Porque simplesmente nós estamos fora disso. Because we are completely out of that. José do Egito, ele passou outra experiência interessante. Joseph of Egypt went through a very interesting experience. Quem era José do Egito, irmão? Who was Joseph of era Egypt? Era escolhido de Deus. He was chosen by God. Mas José do Egito precisava ter o coração tratado. But Joseph had to have his heart treated. Ele precisava ter o seu caráter tratado. He had to have his character treated. Ele precisava passar pela humilhação para se tornar humilde. He had to go through humiliation to become humble. Às vezes a gente se pergunta, por que os irmãos dele o venderam?
Sometimes we ask, why did his brother sell him? Porque Deus tinha que tratar com ele. Because God had to treat him. A Bíblia diz que José era o filho amado do seu pai. The Bible says that Joseph was the loved son of his father. Porque era o filho da sua velhice e era o filho da mulher que Jacó amava. Because he was the son of his old age and also the woman that Jacob loved. E aí agora, mas ele já tinha revelação de quem ele seria. José já tinha revelação de quem ele próprio seria. Joseph already knew who he would had the revelation who he was going to become. Como estava o coração de José? And how was Joseph's heart? Orgulhoso. He was all prideful. Serei governador sobre meus irmãos. I will be the governor over my brothers. Inclusive sobre os meus pais. Including over my parents. Sou bom, hein? I am good. Eu sou a quarta pessoa da Trindade. I am the fourth person of the Trinity. Pai, o Espírito Santo e eu aqui. Father, Son, and Holy Spirit in me. That was the feeling of Joseph. O pai o tratava com todo carinho. The father would spoil him. Fez uma túnica talar, que significa uma túnica especial, maior do que o tamanho normal. Made a large coat that was bigger than normal. Com cores, diversas cores. With various colors. Meu filho, isso é para você. My son, this belongs. This is yours. É interessante culturalmente. Culturally. Isso representa quase que como passar o bastão da liderança da casa para o filho. This culturally, this pretty much meant to give the to pass the leadership of the house to the son. Você imaginou isso? Can you imagine this? Aí para completar, o que que José fazia? And to complete, what did Joseph do? Trazia más notícias dos seus irmãos para o seu pai. Would go ahead and tattle to his father about nada his brothers. Nada façais por vanglória. Do not do anything by vainglory. Partidarismo, mas em humildade. But in humility. Era assim que José fazia? Is that what Joseph was doing? Por que que José não trazia as boas notícias? Why didn't Joseph bring the good news? Será que não tinha nada bom naqueles irmãos de José? Do you think that there was nothing really good in the brothers? Eles também foram escolhidos por Deus. Eles foram os 12 escolhidos para serem a cabeça das tribos de Israel. They were also chosen by God. They were the 12 chosen to be the head of the tribes of Israel. Jesus não veio da tribo de José. Joseph did not. Jesus did not come from Joseph's tribe. Jesus veio da tribo de Judá. Jesus came from the tribe of Judah. Será que não tinha nada bom neles para José chegar, meu pai e meus irmãos hoje? Estou orgulhoso deles. Do you think that there was nothing really for him to come to his father and say, you know, my brothers, I'm really proud of them today. Você acredita, pai? Que hoje eles cuidaram das ovelhas como nunca. For him to say to his father, you know, they really took care of the sheep today. Ah, não, ele só trazia as más notícias, diz a Bíblia. But no, he only bring bad news. O que que ele queria? What did he want? Se promover, irmãos. He wanted to promote himself. Se promover pro pai. He promoted himself to the father. Serei o líder dessa família. I'm going to be the leader of this family. Vou dar uma ajudinha, de um jeito ou de outro. I'm going to help myself here, one way or the other. Because God is with me. Glória. Essa era a atitude de José. Ah, é? That was Joseph's attitude. Ok, vamos ver como é que você sai dessa agora, Josézinho. So let's see now how you get away from this, Joseph. Você será escravo. You're going to be slave. Vai lá para casa de Potifar. Go to Potiphar's house. Você será tentado pela mulher de Potifar. You'll be tempted by his wife. Que Deus não revelou nada disso para ele, irmãos. No, that God did not reveal any of that to him. Forma profética aqui, I'm trying, talking about it as in form of prophecy. Você será escravo. That you're going to be a slave. E não saberá qual o dia da sua redenção. We will not know the day of your redemption. Mas a sua redenção, but your redemption acontecerá, will happen no dia que você passar no teste da humilhação. The day that you go through the test of humiliation. Passar no teste, aí if you pass the test, aí, sim. Then, aí yes. Você cumprirá toda a minha vontade. Then you're going to fulfill se my will. Se você procurar me agradar. If you seek to please me. É como se Deus tivesse, vamos dizer, se Deus fosse ter uma conversa com José, era provavelmente isso que Deus falaria. I'm saying if God was going to have a conversation with Joseph, that's probably what he would mas have said. Mas você já pensou que ia entrar num regime de escravidão sem saber o dia ou o que vai acontecer com você? But can you imagine to become a slave without knowing what's going to happen to you? O que aconteceu com as profecias de Deus a meu respeito? What happened to the prophecies of God in my life? Por que não se cumpre? Why are they not being fulfilled? Por quê? Why? Onde está o Senhor? Então aqueles sonhos todos eram mentira. So where is the Lord? So all the dreams were lies. Era do diabo. They came from the devil.
Não eram do diabo, era de Deus, irmãos. They're not from the devil, they came from God. Aí o que, é que acontece? Ele está lá na casa de Potifar. He was in the house of Potiphar. Já que eu estou aqui, o negócio agora é continuar obedecendo ao meu Deus, né? He's saying, oh, since I'm already here, then the way is to continue Primeiro to obey God. Teste. That was the first test. Aí vem a mulher do Potifar, cobra. So came the wife of Potiphar. É a cobra. Irmãos, sempre na vida do cristão vai aparecer uma cobra. Cuidado. Verdade, viu? In every Christian's life, there will be a snake. A snake. Como veio lá no Éden. As it came in Eden. A serpente de José era a mulher de Potifar. His snake was Potiphar's wife. Nossa, que escravo lindo. What a handsome slave. Sarado. Sarado. Olha o six pack. Strong. Olha o six pack de José. The six pack of Joseph. Oh, meu escravo, vem aqui que eu quero que você dê uma massagem aqui nas minhas costas. Say, now, slave, come here and massage my back, please. Aí vai, né? Aí ela, como ele não aceitou, ela fez o que ela esperou. Since he did not accept it, she went ahead and waited. A serpente tem uma característica interessante, ela espera. The snake has a very interesting characteristic, it waits. Ela espera até a hora certa de atacar. It waits a specific moment to attack. E tem os serpentos também, né? And there are also the male snakes. Tem os cobros. The female and the male snakes. E ela ataca. And it attacks. Mas quando ela atacou, but when it attacks, José falou algo muito interessante. But when she attacked, Joseph said something very interesting. Como eu posso pecar contra o meu dono e contra o meu Deus? How can I sin against my owner and against my God? Qual era o propósito de José? What was José preocupado com os outros escravos? Was he worried about the other slaves? Não. José estava preocupado com o Deus. Joseph was worried about que tinha um God. Plano na sua vida. They had a plan in his life. Irmãos, esse eu quero que fique bem gravado no seu coração. I want that to be really in your heart. O centro da vontade de Deus. The center of God's will. Deve ser o nosso objetivo. Has to be our objective. Como se não bastasse, ele é injustiçado. And if it's not enough, he was unjust. Veja bem uma coisa, ou wronged. Uma coisa muito interessante. One thing that's very interesting. Humilhação. Humiliation, humbleness. Não é humilhação. It is not humiliation. Se não houver injustiça contra você. If there is no injustice against you. Entende isso? Do you understand this? Se alguém te acusar de uma coisa que você realmente fez, if someone accuses of something that you really did, não é humilhação, não. That's not humiliation. É a verdade. That você is tem the que truth. Sofrer as consequências daqui. You need to suffer the consequences of life. Mas a característica da humilhação, but the characteristic of humbleness, é a injustiça. Is the injustice. Foi o que Jesus sofreu. And that is what Jesus went through. Por isso José também é um outro protótipo de Jesus Cristo. And that is why Joseph is also a prototype of Jesus. Aí ele vai para a cadeia por uma coisa que ele não cometeu e perde todos os seus direitos. And he goes to jail for something that he did not do and he loses all his rights. Porque ele já não tinha direito porque era escravo. Because he barely had any rights as a slave. Mas ele tinha privilégios. But he had privileges. Mas mesmo assim ele não nega o Deus dele. But he still did not deny his God. Ele não sai do propósito de Deus. He does not leave God's purpose. Aí ele está lá na cadeia. And he's there in jail. Aí ele interpreta os sonhos dos servos do faraó, o padeiro e do copeiro. And he interprets the dreams of the Pharaoh's servants. Aí ele diz assim, ó, você vai morrer amanhã e você vai ser restituído. And he tells one of them, no, you're going to die tomorrow, and tells the other one, no, everything's going to be good, you're going to be restored. O pobre não dormiu, ele já estava ruim. The guy did not sleep. Aí ele diz para o outro, diz que você, quando for restituído na presença do rei, lembra-te de mim. And he tells the one that's going to be restored to be with the Pharaoh, and when you're there, remember of me. Olha que coisa interessante, mas ainda não era o tempo. But still was not his time.
Irmãos, o tempo é muito importante. Irmãos. Time is really important. Nós sempre queremos as coisas antes do tempo. We always want things before the time. Eu quero ser exaltado antes do tempo. I want to be exalted before the time. Eu quero ser exaltado sem ser humilhado. I want to be exalted without being humiliated. Porque Jesus já pagou o preço para mim. Because Jesus already Porque paid the price. Porque eu sou filho do rei. Because I'm the king of the God. Porque eu sou cabeça e não cauda. Because I am head and not tail. Ah, esse evangelho não existe, irmãos. This gospel does not exist. Esse evangelho não existe, irmãos. It does not exist. A Bíblia diz que os sofrimentos e as aflições do tempo presente não são para comparar. The Bible says the suffering and humiliations of the present time não são para comparar com a glória que em nós há de ser revelada. Are not to compare with the glory that will be revealed. Entende isso? Do you understand this? Não existe caminho de glorificação. There is no way of glorification sem a trilha da humilhação. Without the trail of humbleness. Tem muito crente que pensa assim, não, nós seremos glorificados. A lot of Christians say we're going to be glorified and hallelujah. Oh, hallelujah. Mas não pensa no teste. But they do not think of the test. É hora de pensar no teste, irmãos. It's time to think of the test. Você sabia que nós estamos sendo testados hoje? You know we are being tested na today igreja, in the church, na nossa vida espiritual, our spiritual life. Nós estamos sendo testados, irmãos. We're being tested. Tem crente que não quer passar por nenhuma luta, por nenhuma prova. There are Christians that do not want to go through any fights, any test. E cede qualquer tipo de tentação. And they give in to any temptation. Foi tentado isso aqui, ele já cede já. He was tempted just this little and he just gives in. Que eu não vou sofrer. I'm not going to suffer. A Bíblia diz, se é certo que com ele sofreremos, para que também com ele sejamos glorificados. The Bible says that it is right for us to suffer with him so that with him we will be glorified. Mas quando chega o dia de Deus na nossa vida, but when it comes the God's day in our life, o teste final, his final test, o que acontece? What happens? Deus muda o switch, Deus muda o clique lá, Deus, o interruptor. God flips the switch. E hoje eu sou escravo e preso, prisioneiro. Today I'm a slave and in jail. Amanhã eu sou o governador do Egito. And tomorrow I am the governor of Egypt. Não é maravilhoso isso? Isn't that amazing? Oh, desse jeito. Just like that. Aí agora chegou a hora de José encontrar de novo com seus irmãos. Now comes the time for Joseph to meet his brothers again. Mesmo depois de Deus começar a cumprir o seu propósito em nós, passamos por um novo teste. Mesmo depois de começar a cumprir o propósito de Deus, even after we have already been fulfilling God's work, começa on us, vem testes periodicamente. More tests will continue to come. Veio o teste. Os irmãos dele aparecem lá. So his brothers, they go ahead and show up there. Todo mundo gente boa. All good people. Né? Maravilhoso. Aqueles. The ones, remember? Mas agora José é um homem humilde. But now Joseph is a humble man. Tratado. He was taken care. Caráter healed. Restaurado. Character restored. Olha que maravilha. A wonderful. Aí ele entende. Ah. So he understands. Então é por isso que Deus me trouxe para cá. That's why God brought me here. Oh, agora entendo. Agora caiu a ficha. Now I got it. Para a conservação da vida que Deus me trouxe para este lugar. The conservation of life is what God brought me here. Valeu a pena toda a humilhação? Was valeu? It worth all the humility? E agora, o que eu vou fazer? Devia deixar eles morrer de fome. So what am I going to say now? No, I'm just going to let them die. Mas como eu tenho o caráter tratado? But since my character has been healed. Passei pela humilhação. I went through so much humiliation. Agora sou um homem humilde. I am a humble man. Muito embora não precise dizer isso. But you shouldn't be saying that. Agora chegou a hora de cumprir o propósito. Now comes the time to fulfill my purpose. O propósito de Deus na minha vida. God's purpose in my life. A vontade de Deus na minha vida. God's will in my life. O centro da vontade de Deus para mim. Center of God's will to me. Que eu estivesse como governador do Egito. Was for me to be the governor of Egypt. Para que eu pudesse
fazer com que o Egito produzisse esse alimento. So that Egypt would, could produce this food. Para que o Egito pudesse armazenar, guardar estes alimentos. So they could go ahead and keep this food. Para que os descendentes de Israel pudessem sobreviver. So that the descendants of Israel could survive. É maravilhoso isso, irmãos. Isn't that wonderful, this? Muita gente me pergunta, pastor, por que que os israelitas tiveram que ficar 400 anos como escravos no Egito. Some people ask me why did the Israelites have to stay 400 years as slaves in Egypt? Se você aplicar essa mensagem, if you apply this message, você já tem a resposta. You already have the answer. Depois de 400 anos, qual foi a mensagem de Deus para os israelitas? After 400 years, what was God's message para Faraó? To the Israelites through Moses. Não ouvi. Deixa meu povo ir. Para quê? Para que me ofereçam sacrifícios God's, no deserto. Olha God's só. Message was through Moses, let my people go so they may offer sacrifices to me para in the desert. Me adorem. So that they worship me. Veja como, irmãos, Deus ele precisa ou ele quer receber adoração. God wants to receive praise, worship. Mas precisa ter passado pela purificação. But it had to have been cleansed. Deus se purified. Revelou para aquele povo, mostrou seu poder. God revealed himself, showed his power. Diz, agora eu quero que vocês me adorem. Now I want you to adore me. O grande problema nosso é que às vezes depois de tanto sofrimento e humilhação, nós ainda não aprendemos o caminho. The problem is that for us, even sometimes even though we go through so much humility, so many problems, we still do not learn. Não é isso que Deus quer de That's nós. Not what God wants Deus for não us. Pode usar vasos arrogantes, irmãos. God cannot use proudful vases. Deus não pode usar aqueles que são soberbos, aqueles que resistem. God cannot use the ones that are arrogant, the ones that resist. Esse foi o pecado do diabo. That was the devil's sin. Rebeldia. Rebellion. Afronta. To question. A desobediência. To disobey Essas são atitudes do diabo. Those are behaviors of the devil. Que não podem estar no crente. They cannot be in the Christian. Você acha que um crente desobedece e vai oferecer sacrifício e está tudo bem, está tudo Do you certo? Think the believer will go ahead and sin and then offer sacrifice and all is good? Foi o que o povo de Israel fez. That's what people Israel did. Lá em Isaías 1, Deus disse assim, as ofertas de vocês, eu estou cansado de sofrer isso. In Isaiah 1, he é says, no, your offerings, I'm tired of receiving them. Isso é uma They're ofensa. Offensive. Isso cheira mal. It smells bad. Por quê? Why? O que adianta desobedecer a Deus? Why? Como você pode desobedecer a Deus e achar que Deus vai te aceitar ainda? How can you think that you're still disobeying God and God will accept então, you? Fazer a vontade de Deus. So to do God's will. Podia trazer outro exemplo. I could give you another example. Mas eu não vou trazer que nós já estamos no fim. But I'm not going to mention now because we're almost at the end. Eu quero que você entenda algo muito importante. I want you to understand something very important. Nós precisamos olhar para nós todos os dias. We need to look at ourselves every day. E fazer a seguinte pergunta. And ask the following question. No fim do dia. At the end of the day. Está Deus se agradando de mim? Is God pleased with myself? Estou fazendo a vontade de Deus? Am I fulfilling God's will? Estou no centro da vontade de Deus? Am I in the center of His will? Esses dias aconteceu comigo, não vou contar toda a história, mas aconteceu algo, uma experiência como quase como a de Jó. A few days it happened something to me. I'm not going to tell the whole story, but it was similar to Job. Uma pessoa mandou uma mensagem para mim. Someone sent me a message. Diz, pastor, você é um homem de Deus. He said, pastor, you are a man of God. Mas eu tô com algumas coisas engasgadas aqui. But I got a few things that are stuck in my throat. Blah, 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 blah. And he, blah, blah, blah. Me jogou lá no chão. Com essa mensagem, a pessoa me jogou lá no chão. Oh, and with this message, no, I felt so little. Me deu vontade de responder a mensagem. And I felt I wanted so much to answer that message. Aquela unção carnal assim. That bem, that né? the flesh anointing, fleshly anointing. Mas aí eu decidi que não. But I decided not to. Eu só orei. I only prayed. Disse Deus. And I said God. Tu sabes. You know. Tudo que eu falo, antes de falar, eu pergunto a Ti o que eu devo falar e o que eu não devo falar. Everything that I say, I ask You. What I should say or should not say. E aí
Está nas tuas mãos, Senhor. And it is in your hands, Lord. Tu sabes todas as coisas. You know all things. Duas ou três semanas depois, two or three weeks later, a pessoa me ligou. The person called me. Pastor, estou precisando muito da sua oração. Pastor, I really need your prayer. Quando a pessoa telefonou para mim, que eu olhei assim, me deu aquela vontade de dizer, não vou atender, não vou atender. When the person called and I could see atendi. The answer. I could see that it was the person that had sent the text before. And I kept thinking, I'm not gonna answer. Atendi. And I finally answered. Pensei, se eu não atender, and I thought, if I don't answer, será uma prova de que eu não coloquei isso nas mãos do Senhor. It is a proof that I did not put this in God's hand. That I'm keeping resentment. E não tá certo. And that's not right. Eu sou apenas um vaso, um instrumento. I am only a vase, an instrument in God's hands. E fiquei pensando, será que essa pessoa vai falar mais alguma coisa, né? And I was thinking, não se contentou com a mensagem ou achou que eu não recebi a mensagem? And I kept thinking, quer falar? This person, what, they're gonna actually go ahead and say more. Maybe they thought I didn't receive the text and they want to be clear about what they wanted to say. Pastor, estou precisando muito da sua oração. But the person said, Pastor, I really need your prayer. Vamos orar. And I said, let's pray. Senhor, tem misericórdia, abençoe essa vida. Lord, have mercy, bless this life. Amém. Muito obrigado, pastor. Amém. Thank you, amém. Pastor. Pronto. That's it. Não é melhor assim? Isn't better this way? Eu não estou dizendo que eu passei em todos os testes de humildade. I'm not saying that I passed all the tests of humility. Só estou dizendo que às vezes. I'm just saying that sometimes. Esses são testes na nossa vida. These are tests in our lives. Nos submete a eles. That God makes us pass through. Que quando acontecer com você. That when it happens to you. Você tem que entender que, dependendo da sua reação, you need to understand, according to your reaction, pode ser a prova de que você não está passando no teste. Will be a proof, a result that you're not passing the test. Amém? Amen. Vamos ficar de pé. Let's stand up, please. Nós vamos orar. We're going to pray. Eu quero que você pense também nesse tema e nisso nós acabamos de falar. I would like to just think and the theme and also what we just talked today. Lembra o que Jesus falou? Remember what Jesus talked. Não se coloca vinho novo em odres velhos. Do not put new wine in old vases. Porque se você colocar o vinho novo em odre velho, os odres vão se romper. Because if you put new wine in old vases, they will break. Então Deus precisa, irmãos, nos tratar, nos restaurar. So God needs to treat us to heal him. Para que nós possamos oferecer a ele o nosso sacrifício. So that we can offer him our sacrifice. Limpo, clean, santo, holy, agradável, pleasant. E ele possa então nos encher com o seu vinho novo. So that he can fill us with his new wine. Para que nós possamos então cumprir toda a sua vontade. So that we may fulfill all his will. Então eu queria que nós orássemos agora. So we'd like us to pray now. Eu queria que, se você sente de Deus, I would like if you feel from God, que você precisa realmente se humilhar. That you really need to humble yourself. Que você precisa se arrepender. That you need to repent. De certas atitudes. Of some attitudes. Da maneira como nós temos tratado as pessoas. The way that you have treated other people. Ou quem você tem tentado agradar. Or who have you been trying to please? Eu quero que você abra o seu coração diante de Deus. I'd like you to open your heart before God. Se humilhe diante de Deus nessa hora. Humble yourself before him. Não é perante mim que eu quero que você se humilhe. Você não tem que se humilhar diante de mim. You do not have to humble yourself before me. Você tem que se humilhar diante de Deus. You have to humble yourself before God. Você tem que olhar para Deus. Você tem que perguntar para Deus. You need to look God, to ask God. Será que você está no centro da vontade de Deus? Are you in the center of God's will? Tem muita gente que diz, eu não sei o que fazer, pastor. I do not know what to do, pastor. O que Deus quer de mim? What God wants from me. Se humilhe. Humble yourself. Esteja limpo. Be cleansed. Passe o sofrimento. Go through the suffering. A Bíblia diz, bem-aventurado é aquele que suporta a tribulação, porque quando for aprovado, receberá a coroa da vida. Blessed is the one that goes through the tribulation, because when he is approved, Senhor, he receives the crown of glory. A qual o Senhor tem preparado para aqueles que o amam. That the Lord has prepared for the ones that love him. Será que você está suportando o seu irmão? Are you supporting your brother?
Será que você, quando ele fala alguma coisa com você, está você aguentando calado como Jesus ficou when calado? When he says something hurtful to you, are you doing like Jesus of just listening? Ou você está usando do seu direito para revidar, para atacar ou contra-atacar? Or are you using your right to go ahead and counter-attack? Isso não é humildade, irmãos. That is not humbleness. Jesus é o nosso exemplo maior de humildade. God is our greatest example. Vamos orar. Vamos, se você quer se ajoelhar, se você quer arrumar um lugar sozinho, se find você a place quer, by yourself, só quero que você, if you want to kneel down, I just wanted to Deus trate o seu let coração. God treat your heart right now. Deus poderoso. Nós vamos estar aqui à frente. We're going to be here in the front. E aqueles que querem que nós oremos por você, the ones that want us to pray for you, vem à frente, nós vamos orar com come você. To the front and we're going to pray with you. Nós vamos impor as mãos sobre você. We're going to put our hands over não que nós sejamos melhores do que você. Not that we're better than you. Mas nós somos apenas instrumentos de Deus. We are only God's instrument. Se você tem lutas, dificuldades, if you have some fights, some difficulties, você quer receber essa oração. And you want to receive this prayer. Sente que está preso, sente que coisas na sua vida precisam acontecer. And you feel that you're chained, that some things in your life need to happen. Ou simplesmente você não tem nada disso, mas quer receber oração. And maybe you're not going through anything like this, but you just want to receive a prayer. Nós queremos orar por você. We want to pray for you. Qualquer coisa que não peça, que se incluir na sua vida.
Thank you.
Seja
jamais te conhecer. Tu és minha fonte, minha colheita, minha herança. Alguma coisa que sente no coração? Does anyone want to say something that feels in the heart? Pega o microfone, se quiser aqui. Por favor, alguém traduza. Deixa eu ficar perto aqui. Eu queria dizer para os irmãos, queria contar um testemunho rapidinho. I'd like to give a brief testimony. Quando eu entendi que precisava mais do Espírito Santo, quando eu entendi que precisava mais do Espírito Santo, comecei a orar e orei durante vários meses. E à medida que eu orava, o Espírito de Deus ia me preparando. Teve uma manhã, uma madrugada, eu estava ainda no seminário. In the early hours in the morning, I was still in the seminary. E eu desci para o andar de baixo porque a gente dormia no último andar. And I went to the lower level because eu segurei na grade assim do seminário e comecei a orar. And I was by the window. E enquanto eu orava, and as I prayed, o Espírito de Deus veio sobre a minha vida. The Holy Spirit came over my life. Enquanto eu orava, and while I prayed, o Espírito Santo veio sobre a minha vida, the Holy Spirit came over my life, de uma forma tão intensa, in such intense way, powerful way, que a minha carne tremia, that my flesh, which my body would shake, e eu comecei a ficar com medo de Deus, and I started being afraid of God, que Deus estava tão presente, that God was so present, tão real, so real, que eu fiquei com medo de morrer, that I was afraid of dying. Às vezes nós queremos Deus. Sometimes we want God. Mas nos esquecemos que ele é uma pessoa. But and you forget that he's a person. Não é como uma energia. It's not an energy. É uma pessoa. He's a person. Ele sabe o que ele quer. He knows what he wants. Ele sabe exatamente como ele te quer. He knows exactly how he wants you. E ele vai esperar até que você chegue nesse ponto. And he's going to wait until you get to that. Você precisa orar. Você precisa buscar. You just need to pray, to wait. Você precisa desejar isso. You need to desire that. Você deseje isso ardentemente. You need to desire this. Deseje uma vida de poder, desire a life of power, de humildade, de sacrifício, porque é o centro da vontade de Deus. Because é isso que Deus quer God's de nós. Will. That's what God wants from you. Mas você precisa desejar isso. And you, but you need to desire this. E por que você deseja isso? Porque você deseja isso. Why you desire this? Deus vai te dar. So when you desire this, he will give this to you. O ano passado eu fiz uma proposta para os irmãos. Last year I asked your question. Eu acho que talvez ninguém tenha conseguido realizar. And maybe nobody has been able to realize that. Eu fiz um desafio para você. I made a challenge. Que você levasse uma pessoa a Cristo nesse ano que terminou. That you would take one person to Christ this year. Talvez ninguém tenha levado. And maybe nobody was able to. Que isso não aconteceu. That this did not happen. Porque você não desejou isso. Because you did not desire that. Então, se você quer o Espírito de Deus, so if you want the Spirit of God, você quer ver Deus fazendo milagres através de você, you want to make, God deseja miracles isso. Through you. Ore por isso. Pray for this. Busque isso. Seek this. Com persistência. With persistence. Não desista. Do not give up. Vá a Deus na madrugada. Talk to him. Ore na rua. On the street. Ore em casa. At home. Arranje um tempo lá na sua casa, feche o seu quarto. At a time in your home, leia sobre o Espírito Santo. And pray for the Holy Spirit. Ore a ele. Pray to him. E diga, Espírito, enche a minha vida. And say, Holy Spirit, fill my life. Deus é uma pessoa, irmão. God is a person. Amém. Amen. E ele se relaciona. And he has ele quer a relationship se relacionar with você. Em nome de Jesus.